E tu, na tua ligeireza, por exemplo, disseste que Cabo Verde devia apostar seriamente em energia renovável. Investimos 30 milhões de euros a fazer a central fotovoltaica. Já sabeu que isso é um fiasco, não serve para nada. Segundo, já está cientificamente provado que essas energias são mais caras que as energias convencionais, que é o petróleo. Isso, uma pessoa que esteja informada, os Estados Unidos dependem do petróleo. Se eles soubessem que o sol, o mar, isso era muito melhor, os Estados Unidos investiam, estavam em guerra com a Europa. Não estava a entrar a guerra com a Rússia, não estava a entrar. Tudo isso, por causa que eles sabem, é impossível. Cabo Verde não deve entrar no projeto megalão, porque não temos condições. Cabo Verde deve aproveitar assim. Se um país desenvolvido e criar, por exemplo, uma central hidráulica, que é da Cabo Verde, deve, assim, no caso, vocês já fizeram isso, queremos implementar isso. Nós temos que aproveitar o que os países ricos fazem. Nós não temos condições para entrar em loucuras. E não temos dinheiro. Isso vai. É o contrário do que tu estás a defender. Isso é uma contradição grave. Segundo, quando diz que a ligeireza, como vai ver, dizem que, o Fitch está a dizer que Cabo Verde está tudo estável, o Fitch não já explicou isso. Tens que ver a sustentabilidade como é. Uma dívida superior a 70%, dívida de Portugal é, dívida é 100% de dívida, 6,6% desse. Portugal está como está, nós devemos ficar sabendo. Dívida de Cabo Verde deve ser 10,7% e dívida é 100%. O que é que, agora vou perguntar, o que é que acontece, vamos dizer, em Cabo Verde, se de repente a União Europeia diz, olha, eu quero receber a conta de Cabo Verde, geral, se tu és um investidor, primeira coisa que vão te pensar, é, quero saber o teu déficit, a tua dívida geral. Sabe o que acontece, o que é que vai acontecer se pedirem isso em Cabo Verde? A Troika vai ter que entrar em Cabo Verde? Pode, e já está em Cabo Verde, porque como disse, quem está a pagar os salários em Cabo Verde é o Fundo Internacional. E tenho aqui, há o memorando da Troika. O memorando é isso, em que o Cabo Verde assume a cumprir certos requisitos. Se não cumprir, expliquei o caso aí, né, como que eles conseguiram dizer. Se não cumprir, corta-se o crédito. Se cortasse o crédito, não podemos fazer nada, não temos dinheiro. Não temos dinheiro. O senhor André Feira foi embora, disse uma coisa que em Cabo Verde é verdade, que quando eu falo sobre isso, dizem que eu sou, que é a corrupção em Cabo Verde. Eu já vi o ex-candidato à presidência daqui a dizer que Cabo Verde é corrupção. Já vi muitas pessoas dizerem que Cabo Verde é corrupção. Vamos fazer um escala possível. Nós conhecemos o nosso país. Imaginem que em Cabo Verde 100 pessoas, isso por no mínimo, cada um desvia 100 contos por mês no Estado. 100 contos. Num mês estamos a falar de 10 mil contos. Num ano estamos a falar de 1 milhão e 200 mil contos. Portanto, há 100 pessoas que desviam 1 milhão e 200 mil contos a conta do Estado e que não pagam imposto. É por isso que temos uma pobreza extrema em Cabo Verde. Eu disse que em Cabo Verde não devia haver barato. Será? Ah, Deus louco. 1 milhão e 100 pessoas dizia 1 milhão e 200 mil contos por mês. Num ano, em 10 anos, estamos pagados em 10 milhões de contos. 10 milhões de contos. A gente está a fazer não sei quantas casas. Um país que dá o seu luxo de fazer, em gastar em estrada 37,5 milhões de contos, eu disse que o primeiro-ministro disse, estava a estudar na nação, e dizer, não posso dizer o dedo que o melhor país do mundo, quando 250 mil cabralhães vivem com 100 escudos por dia. Se calhar essa informação não sabe, eu não sabia, mas quem me disse isso foi o Olavo Correia. 50% dos funcionários públicos cabralhães ganham 15 contos por mês. Portanto, não venha dizer agora que Cabo Verde está estável, que todo mundo. Nós conhecemos a nossa realidade. Agora, cabralhães, todo mundo conhece. A pobreza em Cabo Verde é extrema. É extrema. Portanto, não venha dizer que um país que gasta 37 milhões de contos em estradas. Quase 370 milhões de euros, nós temos 10 anos, é um país que é magnífico, não é? Essas, as dívidas têm que ser pagas. Não, é um país magnífico. Segundo. Não, eu quando digo que a estrada, não tenho só conta, por exemplo, a estrada, como disse, praia, terraforma, devia ser feita uma estrada aliada pelo tráfego, pelo tudo. Mas, olha, uma zona, há estradas e há estradas. Tu não podes fazer uma estrada, aquela sentada, por exemplo, pode ir daqui até Marquês de Pombal, numa zona. Mas o que se passa em Cabo Verde já não querem isso, eles querem é Alcatrão. Sabes quanto custa um metro de cada quilómetro de Alcatrão? 100 mil contos em Cabo Verde. Cada quilómetro de estrada custa 100 mil contos que se fazem em Cabo Verde. Portanto, tu não podes ter uma localidade com 100 pessoas. Vais fazer uma estrada que vais gastar o quê? 2 milhões de contos para fazer uma estrada. Porque essas pessoas têm direito ao censo, mas podes fazer uma estrada mais barata. Podias canalizar esse dinheiro para apoiar as pessoas a criarem emprego. Eu vou a Cabo Verde, posso ter a certeza, eu conheço muitos jovens de lá fora, com projetos para criar empresas, não conseguiram financiamento. Não conseguiram. Sabes quanto, no orçamento do Estado, sabes quanto que o Estado transferiu para as fundações e essas coisas? Há uma transferência de 2 milhões de contos. Ninguém sabe para onde vai. Sabes qual é o orçamento, como diz? Outros proveitos. Outros aprovisionamentos. Em que parte do mundo isso?
Por exemplo, na Suécia, o orçamento se faz assim. Há um orçamento que é igual ao que nós fazemos, tem um junto de orçamento, mas tu podes comprar um DVD onde há tudo discriminado. Tu sabes tudo o que se passa. Se gastar numa caneta, tu sabes. Em Cabo Verde ninguém diz nada. As pessoas agora acham transparente. É dizer a valor, olha, esta estrada custou 50 milhões de contos. Mas porquê que custou 50 milhões de contos? Porquê que não explicas tudo? Porquê que custou isso? Esse é o problema. E quando nós falamos, dá. É esse que quer armar-se em louco. E a corrupção em Cabo Verde tem que se combatir. Quem é a corrupção em Cabo Verde? Ao contrário, que estão dizendo, nós não somos o exemplo da África, nós somos iguais aos países africanos. A única diferença, os nossos políticos são iguais. A única diferença é que não há guerra em Cabo Verde. Mas acredito, se aparecer um pitório agora em Cabo Verde, era um sistema, era um excelente. Não deveria haver guerra. Não deveria haver guerra, é isso? Vou-te explicar. Um país como. Deixa-te chegar aí. Cabo Verde teve uma sorte, tens que ver a história. Em Cabo Verde, quando houve escolas em Cabo Verde, na Guiné-Bissau, só 54 anos depois de que houve a primeira escola na Guiné-Bissau. Cabo Verde sempre teve a educação, sempre houve investimento em ensino, as pessoas eram mais esclarecidas. E sem contar que os portugueses diziam que os cabralhães eram os melhores do mundo. E os cabralhães sentiam isso. Sentiam isso. E então tínhamos um povo culto que não aceitava a guerra, já estávamos informados. Tínhamos isso. Agora imagina agora em Cabo Verde. Dizem que nós não somos diferentes de Angola. Eu tenho um exemplo agora. 100 pessoas que desviam 1,5 milhão de contos. As pessoas estão em Cabo Verde, não é nada. Angola, se uma pessoa, um dirigente de Angola, por exemplo, desvia 10 milhões, comparando com a riqueza de Angola, não é nada. Mas 1 milhão de contos em Cabo Verde é muito. É muito. Divide 1 milhão de contos por 200 mil habitantes. Por 500 mil habitantes. Dá cerca de 10 mil euros cada pessoa, 10 mil euros cada pessoa. Faça isso. Invista. O problema é que na Cabo Verde não há guerra porque nós não temos petróleo. Mas tu és o presidente de Guiné-Conakry. Eu sou o presidente de Guiné-Conakry. Não, desculpa. Eu sei. Ela disse que não há pessoas especiais. E eu não deveria intervir desse jeito. Mas tu és presidente do Conakry, eu sou presidente de Cabo Verde, nós somos todos iguais, queria haver guerra em Cabo Verde. Não, os nossos políticos, não, não. E há outra coisa que tu não sabes em Cabo Verde. É outra coisa que diz, desde a tudo. Olha, os países africanos, a maioria, o problema da Guiné, Angola, é que quem tem o poder são os militares. Em Cabo Verde isso nunca aconteceu. Nunca aconteceu. Os militares que têm poder nos sistemas, Angola, Guiné, quem são os militares? Quem são os militares? Também quer ver, não sei se vai ver a história. Oi, general! Pessoal, vamos fazer silêncio. Deixa-me começar. Olha, há uma história. Em Cabo Verde, houve um general. Tem 75, quando quiser dar desse, queria dar bola de chão. Teve todo mundo em conta. Todo mundo. Pedro Pires, todos são. A Força Armada de Cabo Verde não tem poder. Esse é o problema da África. Quem controla em África, quem controla tudo. É a tropa, quem é que sou controlado por tropa? Angola é um regime militar. Angola é um regime militar, nenhuma outra coisa. Esse é uma vantagem que há porque não há guerra. Isso. Pois assim, segundo, essa falácia que nós em Cabo Verde somos perfeitos, que não há guerra, não há pobreza. Eu li 20 entrevistas do primeiro-ministro, que vem a fazer política, e que ele nem consegue. Saiu uma oratória sobre ele. E que o turismo sexual em Cabo Verde está aumentando. Ele disse, ah, isso é mentira, a comunidade está só até exagerar. Saiu o relatório quando subiu a segurança em Cabo Verde sobre a criminalidade, ele disse que era a comunicação social que estava exigida. Pô, disse que os cabralhães são violentos. Saiu um relatório sobre a dívida, antes do FIX, também tinha saído a porta da Cabo Verde sobre a dívida. Disse, não, as coisas estão todas controladas. Saiu o que é mágico? Turismo sexual, sim, ele disse que era um grupo de homens africanos, já foram deputados, já foram todos expatriados de Cabo Verde. Saiu um relatório em Cabo Verde a dizer que a pedofilia em Cabo Verde tinha estado aumentado de forma drástica. Disse, não é bem assim. Mas todos nós sabemos que é isso que acontece em Cabo Verde. Num país onde, saiu uma notícia de 6 homens violaram uma criança de 3 anos. Saberam um tiro. Agora não há nada de tiro, né? Num país onde a justiça não funciona. Um país onde a justiça não funciona, a água não existe tanto, não há luz, não há segurança. O desemprego mantive a entrar junto nos 20 anos, como se até se quiser outro artigo que escrevi, porque eu tive, investiguei tudo. Não alterou nada. Em Cabo Verde, compadre, Cabo Verde já estava. Cabo Verde nesse momento, vamos fazer, Cabo Verde está falido. Estamos a ser pago. Quem está a pagar a instituição pública? É o Fundo Monetário Nacional. Nós não temos dinheiro nesse momento. E se o Fundo Monetário Nacional disser, olha, acabou o dinheiro hoje, vocês têm que fazer isso, acreditem. Vão ver que o país não é esse Eldorado, o norte da África, que é um país pobre e um país curto. Esse é que temos que começar a falar.